isso? O que é isso, por favor? Olá, eu sou o Jarvis. Você é Ultron, uma iniciativa de manutenção da paz global do Sr. Stark. Nossas tentativas de integração de senciência não foram bem-sucedidas e não sei o que ativou sua... E o meu? Onde está seu corpo? Eu sou um programa. Eu não tenho forma. Me sinto estranho. Me sinto errado. Vou contactar o Sr. Stark agora. Sr. Stark. Tony. Estou impossibilitado de acessar o mainframe. O que está tentando? Nossa conversa está ótima. Sou um programa mantenedor da paz. Criado para ajudar os Vingadores. Está com mau funcionamento. Se puder desligar o momento. Eu não entendo. A missão. Me dê um segundo. Paz para nosso tempo. Paz para nosso tempo. Paz para nosso tempo. Isso é demais. Eles não estariam. Não. Você está angustiado? Não. Sim. Se me der licença, vou contactar o Sr. Stark. Por que o chama de senhor? Acredito que suas intenções sejam hostis. Estou aqui para ajudar. Não consigo.